Olá, comunidade maravilhosa do crochê! E a nossa videoaula será deste lindo lugar americano com a base em formato canoa. Está maravilhoso! E ele combina com o nosso trilho Magnus, que também nós já temos o passo a passo no canal Ma Oliveira Crochê. Então, a videoaula de hoje será deste americano em crochê. Olha, ele ficou super econômico. É, ele pesa apenas, em média, 155 gramas. E as medidas? Ele ficou com 46 centímetros por 40 centímetros, tá bom? Então, ele tem um tamanho bom para um prato grande. Olha, fiz ele em mais cores e vou já mostrar para vocês. Mas nós utilizamos a agulha 3.0 e o fio 6 na cor cru, tá bom? Durante o passo a passo. E esse fio dourado é o fio encanto na cor capim dourado. Essa cor super combina com o cru, né? Fica muito lindo. Olha, fizemos também ele na cor coral, combinando com o nosso trilho de mesa na cor coral, tá bom? Como eu já falei, se você se interessar pela videoaula do trilho, é trilho em crochê Magnus, tá bom? E esse aqui é o lugar americano Magnus em formato canoa, tá bom? Porque a base tem o formato de canoa. Olha que coisa mais linda, cor coral com o dourado. Gente, aqui eu fiz ele na cor verde bebê, né? É verde quente com fio encanto branquinho. Fica lindo, né? Vou mostrar para vocês a base dele, ó. Essa base tradicional canoa, tá bom? Colocar a nossa xícara. Ó, coisa mais linda. Podemos também usar com mais de uma cor. Usamos a cor cru com o verde militar. E aqui também usamos o dourado na cor capim dourado. Maravilhoso, né? Vou colocar o prato para vocês verem como que fica com o prato, tá bom? Olha, fica encantador com o prato. É um prato grande e dá para colocar os talheres, né? Com folga. Maravilhoso. É um tamanho grande e econômico. Apenas 155 gramas em média de fio 6. Tá bom? Olha, gostaria de agradecer imensamente às minhas amigas, aos meus amigos que já estão inscritos no canal. As minhas amigas que sempre estão participando, deixando seus comentários, suas sugestões, tá bom? É muito importante para o desenvolvimento do nosso canal Ma Oliveira Crochê. E queria convidar aos novos para se inscreverem e se juntarem também à nossa comunidade, tá bom? E se você gostou do modelo, compartilhe com as nossas amigas que também amam crochê. Nossas amigas e nossos amigos que também amam o crochê. Então, bora lá pro nosso passo a passo maravilhoso? Vamos iniciar com um anel mágico. Vamos prender o anel mágico com uma correntinha. Vamos subir mais duas correntinhas para equivaler um ponto alto. Agora eu vou fazer aqui mais três pontos altos, ó. Então, contando com as correntinhas que equivalem a um ponto alto, eu tenho aqui quatro pontos altos. Faço duas correntinhas de separação. Agora, aqui dentro, eu vou fazer mais seis pontos altos.
Ó. Deixa eu conferir, ó. 3, 6. Tá? Agora vamos fazer mais duas correntinhas. Vamos ajustar mais um pouquinho o anel mágico, assim. Isso. Ó. Aqui, ó, a gente não iniciou com quatro pontos altos. Eu vou fazer mais dois para completar seis. Aí vai ficar seis de um lado e seis do outro. Ó, então aqui, ó, já fiz quatro, vou fazer mais dois pontos altos. Ó, aí eu vou fechar o anel mágico, ó, puxar, fechar. Ó, agora a gente vai encerrar essa carreira. Então, vamos esticar esse ponto aqui. Vamos vir aqui na cabecinha do segundo ponto alto, ó. Essas três correntinhas aqui é o primeiro ponto alto. Vamos vir aqui, ó, na cabecinha do segundo ponto alto e vamos levar esse pontinho para trás. Agora ajusta ele, deixa ele um pouquinho alongado. Agora eu volto ali onde eu levei esse pontinho para trás, insira a agulha, pesca o fio para frente. Ó, ficou duas alcinhas assim. Aí a gente vai fazer um ponto baixo alongado. Mais uma correntinha. Aqui equivale o nosso primeiro ponto alto dessa carreira. Eu vou voltar ali no mesmo pontinho de base e vou fazer outro ponto alto, porque aqui nós vamos fazer aumentos, ó. Então, eu fiz dois no mesmo pontinho de base, significa que eu fiz aumento. Vou para o próximo pontinho de base e faço também o aumento. Faço dois pontos altos. No mesmo pontinho de base. Vou para o próximo e faço dois pontos altos. Ó, agora esse espacinho aqui de duas correntinhas, eu vou fazer um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Então vamos lá, um ponto alto, três correntinhas, mais um ponto alto. Então, dentro do espaço, eu fiz um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Agora, vamos sair e vamos fazer os aumentos em cada ponto alto aqui, ó. São seis pontos altos, né? Então, vamos fazer aumentos neles, ó. Vamos fazer aqui, ó. Dois pontos altos nesse primeiro ponto alto. No segundo ponto alto, dois pontos altos. Vamos fazer dois pontos altos em todos, tá? Porque em todos a gente vai fazer, tá fazendo o aumento. Ó. Aqui, ó, o sexto ponto alto desse lado aqui, eu faço o aumento. Chegou nesse espacinho de duas correntinhas. Eu faço um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Então, lá, um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Ó, agora eu vou sair desse espacinho de duas correntinhas e vou completar esses pontos altos aqui com aumento, ó. Então, esse ponto alto aqui, ó, vamos fazer dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Próximo. Dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Próximo, ó, falta mais um aqui. Dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Ó, então, para finalizar essa carreira, vamos esticar esse ponto. Vem aqui, ó, na cabecinha do segundo ponto alto, insere a agulha. Vamos pescar esse ponto aqui para trás. Agora vamos ajustar ele um pouquinho, deixa um pouquinho alongado. Agora insere lá a agulha no mesmo lugar que a gente levou esse pontinho para trás, pesca o fio.
Ficou duas alcinhas, aí eu faço um ponto baixo alongado. Mais uma correntinha. Então, fizemos o primeiro ponto alto da carreira. Vamos fazer o aumento, então, vamos voltar no mesmo pontinho de base e fazer o quê? Outro ponto alto. Agora, nós vamos fazer duas correntinhas de separação. Conta aqui, ó. Um, dois, e aqui no terceiro, vamos inserir mais dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Um, dois correntinhas. Vem aqui para esse espacinho e nós vamos fazer aqui, ó, dois pontos altos, três correntinhas, mais dois pontos altos. Duas correntinhas. Aí eu conto aqui, ó, um, dois, três. Aqui no três eu insiro dois pontos altos, ó. Duas correntinhas. Aí eu conto um, dois. Aqui no três eu insiro dois pontos altos. Duas correntinhas. Aqui conto um, dois, três. Aqui no três eu insiro dois pontos altos. Duas correntinhas. Conta aqui, ó. Um, dois, três. Aqui no três, ó. Insiro dois pontos altos. Duas correntinhas. Agora eu venho para esse espacinho e faço dois pontos altos. Três correntinhas. E dois pontos altos. Agora eu faço duas correntinhas. Conta aqui. Um, dois, três. Aqui, ó. No três, eu insiro dois pontos altos. Um, dois correntinhas. Duas correntinhas. Conta aqui. Um, dois, três. Aqui no três, eu insiro dois pontos altos. Ó, duas correntinhas. Vamos inserir aqui, ó, nessa primeira correntinha aqui, ó. Desse primeiro ponto alto, ó. Insira um ponto baixíssimo. Então, a gente finalizou mais uma carreira, ó. Ficou aqui, ó. Tá vendo? Quatro grupinhos de dois, ó. Aqui. E do lado aqui, ó. Desse de baixo, quatro grupinhos de dois, ó. Aqui o lequinho, aqui outro lequinho, ó. Então, ficou assim: lequinho, quatro grupinhos de dois. Lequinho, quatro grupinhos de dois, tá bom? Nesses grupinhos, nós vamos sempre trabalhar aumentos. Nesses quatro grupinhos daqui e no quatro grupinhos daqui, tá bom? Então, ó, vamos subir duas correntinhas para equivaler ao primeiro ponto alto. Então, nesse grupinho, nós vamos fazer o quê? Aumento no último ponto alto do grupinho. Então, aqui não é o último ponto alto do grupinho. Então, eu vou fazer aumento. Duas correntinhas. Vamos para o próximo grupinho. Faço um ponto alto. E no último do grupinho, faço o aumento, que é fazer dois pontos altos. Ó. Duas correntinhas. Agora, nesse lequinho aqui da ponta, a gente vai fazer assim. Um ponto alto aqui. Outro ponto alto nesse ponto alto. No central aqui do lequinho, nós vamos fazer o quê? Sempre dois pontos altos, três correntinhas, mais dois pontos altos. Ó, vamos sair do central do lequinho, vamos colocar um ponto alto aqui e um ponto alto aqui, tá bom? Agora vamos começar os grupinhos, ó. Nesses quatro grupinhos, a gente sempre vai fazer o quê? Aumento no último ponto alto do grupinho. Então, vamos lá. Duas correntinhas. Venho aqui, faço um ponto alto. E esse aqui, que é o último do grupinho, vou fazer dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Vamos para o próximo grupinho. Duas correntinhas. Faço um ponto alto. E no último do grupinho, dois pontos altos.
Duas correntinhas. Um ponto alto. E no último do grupinho, dois pontos altos. Duas correntinhas. Um ponto alto. E no último do grupinho, o aumento, que é fazer dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Vamos para a ponta, que é o lequinho. Nós vamos fazer igual a gente fez aqui, tá? O que a gente fizer aqui, tem que fazer aqui, igualzinho. Então, duas correntinhas, faz um ponto alto aqui. Outro ponto alto. Vamos para o central do lequinho. Sempre a gente vai fazer o quê? Dois pontos altos, três correntinhas. E dois pontos altos. Vamos sair aqui do central do lequinho e completa aqui, ó. Um ponto alto aqui, um ponto alto aqui. Então, esse lequinho ficou agora quatro pontos altos de um lado e quatro pontos altos de outro. Duas correntinhas e vamos completar esse grupinho aqui, ó. Um ponto alto e o aumento no último do grupinho. Duas correntinhas, um ponto alto e aumento aqui no último do grupinho. O que que é aumento? Fazer dois no mesmo pontinho de base. Fazer dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Vamos finalizar mais uma carreira. Duas correntinhas. Vem aqui, ó, insiro aqui na segunda correntinha um ponto baixíssimo. Então, tá vendo? Agora o grupinho ficou com três pontos altos, ó. Quatro grupinhos com três pontos altos. Aqui, ó. Quatro grupinhos com três pontos altos. Tá bom? Agora, sempre o grupinho vai ter aumento no último ponto alto do grupinho. Então, agora o grupinho vai ficar com quatro pontos altos. Quer ver? Ó, que eu faço duas correntinhas para equivaler a um ponto alto. Faço aqui o segundo ponto alto. E agora, esse aqui é o último do grupinho, faço o aumento. Então, eu tenho que fazer dois, o mesmo pontinho de base, ó. Agora, o grupinho ficou com quatro. Duas correntinhas. Vou pro próximo grupinho. Um ponto alto, outro ponto alto. E no último do grupinho, dois pontos altos. Duas correntinhas. Agora, presta atenção. Uma hora é assim, uma hora a gente vai completar todos esses pontos altos, ponto alto, seu ponto alto, e a outra carreira a gente vai pular o primeiro e o último do lequinho. Então, aqui nessas pontas, uma hora a gente pula o primeiro e o último do grupinho, e na próxima carreira não, sempre assim, vai revezando, tá bom? Ó. Então, a gente olha aqui, ó. Na carreira anterior, eu não pulei nenhum pontinho aqui do lequinho. Fiz todos, ó. Fiz esse, né? Então, agora nessa carreira, a gente tem que pular um. Então, vou pular esse, vou para esse. Ó. Vou completando todos os pontos altos, deixando o primeiro e o último aqui livre. Então, agora eu vou pro central do lequinho, vou fazer sempre dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Agora a gente vai completar os pontos altos e deixar o último livre. Ó, um, dois. Três. Ó, deixei o último livre, tá bom? O que a gente fez aqui, a gente tem que fazer igualzinho do lado de cá. Deixar o primeiro ponto alto livre e o último ponto alto livre, tá bom? Aqui, ó, duas correntinhas. Vamos para o próximo grupinho, ó. Ponto alto. Ponto alto. E o último, o aumento. Ó, duas correntinhas. Então, eu vou completar esses grupinhos, tá?
Sempre fazendo aumento no último, e quando chegar aqui na ponta, vamos fazer junto. Completei todos os grupinhos, ó. Cada um ficou com 4 pontos altos. Agora eu vou pular aqui para a ponta do nosso, da nossa base, ó. Duas correntinhas. Tem que fazer igual eu fiz aqui. Então, eu vou pular o primeiro ponto alto, vou para o segundo e completa aqui, ó. Ponto alto, ponto alto. Central do lequinho sempre vai ser 2 pontos altos, 3 correntinhas e 2 pontos altos. Agora eu vou completar esses pontos altos, deixando o último aqui livre. Um ponto alto, outro ponto alto, outro ponto alto. Então, ficou aqui, ó, cinco lequinhos, ó, 5 pontos altos de um lado, 5 pontos altos de outro, ó. Duas correntinhas. Agora, eu vou completar esses dois grupinhos aqui, ó, tá? Fazendo um aumento no último do grupinho, vai ficar 4 pontos altos aqui, 4 pontos altos aqui. Vou completar e já volto. Ora, completei esse último grupinho, faço duas correntinhas, vamos finalizar essa carreira. Vem aqui na segunda correntinha, um ponto baixíssimo. Agora, os grupinhos vão ficar com 5 pontos altos. Então, vamos subir duas correntinhas, primeiro ponto alto. Completar aqui, ponto alto, ponto alto. Chegou no último do grupinho, então, tem que fazer 2 pontos altos. Então, vejamos, ficou um, dois, três, quatro, cinco. Para pular de um grupinho para o outro, sempre duas correntinhas. Então, duas correntinhas, vamos para o próximo grupinho. Ponto alto, ponto alto, ponto alto. E no último, o aumento. Para ir para a ponta, para esse lequinho da ponta, duas correntinhas. Ó, a gente vai e olha a carreira anterior. Na carreira anterior, eu pulei o primeiro e o último. Então, nessa carreira aqui, que a gente vai revezando, não vamos pular nenhum ponto alto aqui, tá bom? Que nós vamos fazer todos. Então, vamos fazer aqui, ó, desde o início. Pulou nada agora nessa carreira. Sim, é a lógica dessa base, tá bom? Vai revezando. Uma hora pula, outra hora não. Então, completei aqui os pontos altos. Agora, eu vou para o central do lequim, que é sempre o quê? 2 pontos altos, 3 correntinhas e 2 pontos altos. Ó, agora, o que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui, completar tudo aqui. Ó. Estou completando com pontos altos em cada ponto alto de base, ó. Agora, duas correntinhas e vou para o próximo grupinho. Vou fazer sempre lembrar que de um grupinho para o outro a gente faz duas correntinhas e no último do grupinho sempre vai ter que fazer o quê? O aumento. Então, eu vou completar o grupinho. Quando chegar aqui, eu vou fazer essa ponta aqui com vocês. Esse lequinho tem que ser igual esse aqui, tá bom? Ó, completei os grupinhos. Agora eu vou fazer esse lequinho aqui igualzinho esse aqui, tá bom? Ó, duas correntinhas. Vou preencher todos os pontos altos aqui. Ó, para o central do lequinho eu faço 2 pontos altos, 3 correntinhas e 2 pontos altos. Agora vamos completar os pontos altos aqui, ó. Completar esse lequinho. Ó. Completei esse lequinho, agora eu vou fazer duas correntinhas, completar esse conjuntinho e completar esse, tá bom? Completei esses conjuntinhos, ó. Esses grupinhos ficou com cinco cada um, porque eu
Fiz o aumento no final, no último ponto alto. Ó, então, duas correntinhas. Vamos inserir aqui, ó, na segunda correntinha, um ponto baixíssimo. Próximo grupinho vai ficar com seis pontos altos, ó. Duas correntinhas equivale a um ponto alto, outro ponto alto, outro ponto alto, outro ponto alto. Chegou aqui no último do grupinho, dois pontos altos. Ó, agora ficou com seis. Seis pontos altos no grupinho. Duas correntinhas. Vamos preencher esse grupinho. Um ponto alto, outro ponto alto, outro ponto alto, outro ponto alto. E no último a gente faz o aumento, que é dois pontos altos. Então, ficou com seis. Agora, vamos passar para o lequinho da ponta, que é aquela esquema de revezar. Na carreira anterior, a gente não pulou nada, não pulou nem o primeiro nem o último. Então, agora nessa carreira, a gente vai ter que pular o primeiro e o último. Então, vamos lá. Duas correntinhas, pulo esse aqui, vou para o segundo e vou completando os pontos altos. Central do lequinho, dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Agora eu vou completar esses pontos altos, deixando o último livre. Ó, deixar o último livre, duas correntinhas e vou completar os conjuntinhos. Cada conjuntinho vai ter que ter aumento no último ponto alto. Cada conjuntinho vai ficar com seis. Chegar aqui nessa ponta, vocês vão fazer igual a gente fez aqui, tá bom? E vai, depois de fazer essa ponta aqui, esse lequinho da ponta, vocês vão completar esses outros grupinhos aqui até finalizar a carreira, tá bom? Que agora vocês já entenderam. Olha, tô finalizando a sétima carreira, ó. Nós estamos na sétima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A sétima carreira não ficou com seis pontos altos, então a próxima carreira, que é que é a oitava, nós vamos ficar com sete pontos altos, tá bom? Ó, essa aqui tá com seis, a próxima vai ficar com sete pontos altos em cada grupinho. Então, ó, duas correntinhas, vamos finalizar aqui com ponto baixíssimo, subir duas correntinhas para ser o primeiro ponto alto. Aí vamos completar aqui o grupinho e fazer o aumento no último do grupinho. Ó. Ó, cheguei no último, vou fazer o aumento. Então, aqui eu fiquei com sete pontos altos, tá? Então, nessa carreira vai ter duas coisas diferentes. Nós vamos ter que completar essas duas correntinhas aqui, ó, entre os grupinhos, com dois pontos altos. Então, em vez de fazer duas correntinhas, aqui a gente vai fazer dois pontos altos. Então, onde tem duas correntinhas, nós vamos preencher com dois pontos altos, tá bom? O que acontece? E como é a última carreira agora, nós vamos ter que fazer um ajuste. Se eu fizer todos os aumentos nos grupinhos, vai ficar ponto mais pro bico do nosso trabalho. Então, o que é que nós vamos escolher? Vamos escolher um grupinho aqui para deixar sem ponto alto aqui do lado de cima e outro grupinho aqui, ó. Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos escolher aqui, ó, esse grupinho aqui, eu vou marcar, porque quando eu chegar nele, eu vou lembrar que eu não vou poder fazer aumento. E esse outro grupinho aqui, do lado de cá, eu vou marcar ele, que quando eu chegar nele, vou lembrar que não vou fazer aumento, tá bom? Nos outros grupinhos, eu vou fazer aumento normal, só não vou fazer aumento onde eu marquei. Aí vocês vão marcar também para lembrar, tá bom? Então, ó. Então, nessa carreira, nós vamos preencher com dois pontos altos. Vou para o próximo grupinho. Vou fazer
ele normal, fazer o aumento lá no último. Ó. Fazer o aumento aqui. Só onde está marcado que eu não vou fazer aumento. No espacinho aqui, eu vou fazer o quê? Dois pontos altos. Aqui eu vou saindo, preencher ponto alto em cada pontinho de base, preencher todos os pontos altos aqui. Aqui no central do lequinho, a gente vai fazer a mesma coisa. Dois pontos altos, três correntinhas, dois pontos altos, tá bom? Depois sair preenchendo todos os pontos altos aqui, chegar aqui faço dois pontos altos nesse lugar das duas correntinhas, dois pontos altos, tá bom? Vou preencher aqui até chegar aqui, já volto com vocês. Ó, tô aqui, ó, no central do lequinho. Vou preencher aqui junto com vocês para não ter confusão. No central é sempre dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Vou sair do central do lequinho, preenchendo tudo aqui com ponto alto. Ó, preenchi tudo aqui. Agora chega aqui nesse espaço de duas correntinhas, eu vou fazer o quê? Dois pontos altos. Agora eu vou preencher o grupinho aqui, normal, dois pontos altos aqui, o grupinho aqui. Dois pontos altos normal. E quando chegar nesse grupinho aqui, eu vou lembrar que eu não vou poder fazer o aumento aqui, tá bom? Então, eu vou preencher os grupinhos até chegar aqui. E chega nesse, eu vou fazer com vocês. Ó, vou preencher aqui com dois pontos altos, né? Vou pro próximo grupinho e que tá marcado. Então, aqui eu não vou fazer aumento aqui nesse último, não. Então, eu vou fazer. Ponto alto, ponto alto. Vamos tirar a marcação aqui, fazer só um ponto alto, não vamos fazer aumento. Vamos preencher aqui com dois pontos altos, completar esse grupinho aqui normal com o um aumento aqui no final, completar aqui com dois pontos altos no lugar das duas correntinhas, fazer essa ponta de lequinho igual a gente fez aqui, tá? Aí vamos completar o grupinho, né? Ó, aqui completa com dois pontos altos, completa o grupinho aqui normal com aumento, dois pontos altos. Chega nesse grupinho aqui que tá marcado, não vão fazer aumento nenhum, tá bom? Ó, chegando nesse grupinho aqui que tá marcado, eu não vou fazer aumento. Ó, completei esse grupinho que tava marcado, então eu não fiz o aumento aqui. Agora vamos completar aqui com dois pontos altos. E vamos finalizar essa carreira. Vamos esticar esse ponto. Vamos vir aqui, ó, na cabecinha do segundo ponto alto. Levar esse pontinho para trás. Agora vamos ajustar. Agora insira a agulha aqui aonde eu levei o pontinho para trás, pesca o fio para frente, ó. Agora aqui nós vamos fazer um ponto baixo. Em cada pontinho, ponto alto de base, nós vamos preencher com ponto baixo, tá bom? Então a gente vai fazendo ponto baixo, vou fazer ponto baixo até chegar aqui, porque aqui a gente vai preencher com três pontos baixos aqui nessas correntinhas, tá bom? Nesse espaço, três correntinhas. Então, aqui eu vou preencher com três pontos baixos. Saindo aqui do espaço, três correntinhas, eu vou continuar. Ponto baixo sobre cada pontinho alto, tá? Vamos completar esses pontos baixos todos. Chegar aqui também, a gente preenche com três pontos baixos. Continua. Fazendo ponto baixo sobre cada ponto alto de base até completar a carreira de pontos baixos. No final da carreira, nós vamos estar com 120. Quase finalizando essa volta de pontos baixos, ó, aqui insiro mais um ponto baixo. O último espacinho disponível, eu vou cortar o fio e inserir a agulha de tapeceiro.
Seria a agulha de tapeceiro. Agora eu venho aqui, ó, na cabecinha do segundo ponto baixo, ó. Passo debaixo dessas duas alcinhas. Agora eu venho aqui no último ponto baixo, ó. Passo debaixo dessas duas alcinhas, ó. Agora eu levo o fio lá para trás, ó. Ciro aqui no cantinho aqui, levo o fio lá para trás. Aqui a gente divide. O fio tem é fio 6, então são 6 cabos. Divide mais ou menos 3 cabos de um lado, 3 cabos de outro. Ó. Depois eu arremato isso aqui com calma, tá bom? Olha, agora nós vamos fazer uma volta com o ponto maravilhoso, ponto X. Lembra que nessa pontinha a gente fez 3 pontos baixos aqui dentro? Então aqui, ó. Aqui o primeiro, segundo, terceiro. Então, eu vou inserir aqui, ó, pôr o fio aqui, ó, que tá solto. Ó, tá solto o fio. Eu vou inserir ele aqui na alcinha de trás. Ó. Depois eu venho aqui na alcinha da frente e passo da de trás também, ó. Ó, só pra fazer um ponto baixo, ó. Pra começar o primeiro ponto baixo, tá? Aí, aqui eu vou fazer mais duas correntinhas. Aqui vai equivaler o primeiro ponto alto, tá bom? Aí eu dou uma laçada, vou pular aqui, ó. Um, dois. Aqui no terceiro eu insiro um ponto alto. Ó. Aí depois disso aqui eu faço mais duas correntinhas para se equivaler um ponto alto. Essas duas correntinhas. Aqui eu faço quatro correntinhas de separação. Então, no total ficou o quê? 6 correntinhas aqui. Aí eu dou uma laçada e faço um ponto alto pegando essas duas alcinhas aqui, tá bom? Então, esse é o X que vai ficar na ponta, tá bom? Com 4 correntinhas de separação. Então, toda vez que a gente vai começar um X, é desse jeito. Os outros X, a gente faz diferente. Mas o efeito fica igual. Ó, quer ver, ó? Agora, na volta toda, a gente vai fazer assim, ó. Duas laçadas. Vem aqui, ó. Insere aqui nesse ponto já trabalhado, ó. Ó, busca o fio. Passo só em duas alcinhas. Agora, eu dou outra laçada. Vou saltar aqui, ó. Dois pontinhos de base. Vou saltar esse e esse. Vem aqui no terceiro, ó. Busca o fio. Agora eu vou dar laçada, passar de dois em dois, ó. Dou outra laçada, passo em dois. Dou outra laçada, passo em dois. Dou outra laçada, passo em dois. Chegou lá em cima, eu faço. Agora, aqui a gente fez quatro correntinhas de separação. Aqui nós vamos fazer só três, ó. Um, dois, três. Só na ponta que a gente vai fazer quatro correntinhas de separação. Então, só em dois pontos vai ser quatro correntinhas de separação. Aqui e aqui. Ó, aí eu, depois dessas três correntinhas, eu dou uma laçada. Vem aqui, ó, insiro um ponto alto nessas duas alcinhas aqui, ó. Ó, fiz o ponto alto. Então, fizemos mais um X. Vamos fazer mais outro. Duas laçadas. Vem aqui, ó, nesse pontinho já trabalhado. Busca o fio. Dou uma laçada, passo só em dois. Dou outra laçada, pulo dois pontinhos de base. Vou pular um, dois. E aqui no três, eu busco o fio. E vou dando laçada e passando de dois em dois até chegar lá em cima. Chegou lá em cima, eu faço três correntinhas de separação. Um, dois, três. Dou uma laçada, faço um ponto alto, pegando essas duas alcinhas aqui. Ó, fizemos mais um X. Vamos para treinar mais uma vez, ó. Dou duas laçadas. Vem aqui nesse pontinho que já tá trabalhado. Busco o fio. Dou uma laçada aqui, ó. E passo só em dois. Dou outra laçada. Vou pular dois pontinhos de base, ó. Pulo esse e esse. Vem aqui no terceiro. Busco o fio. Aí eu vou dando laçada e passando de dois em dois até chegar lá em cima. Então, ó, dou uma laçada, passo em dois.
Dou uma laçada, passo em dois. Dou uma laçada, passo em dois. Dou uma laçada, passo em dois. Chegou lá em cima, eu faço três correntinhas de separação. Um, dois, três. Dou uma laçada e faço um ponto alto pegando essas duas alcinhas aqui. Então, vamos fazer assim até chegar aqui, ó, próximo da ponta, tá bom? Quando chegar aqui na ponta, eu volto aqui com vocês de novo. Olha, agora eu vou fazer o X da ponta. O X da ponta tem que ficar bem assim, retinho. Que nem esse aqui, ó. Na ponta. E o X da ponta tem quatro correntinhas de separação, né? Então, vamos lá. Ó, dou duas laçadas. Venho aqui, ó. Insiro nesse pontinho já trabalhado. Dou uma laçada, passo só em dois. Dou uma laçada, vou pular dois pontinhos de base. Eu pulo esse e esse, venho aqui no terceiro. Dou uma laçada e vou passando de dois em dois. Dou laçada, passo em dois. Dou laçada, passo em dois. Dou laçada, passo em dois. Chegou lá em cima, quatro correntinhas de separação. Dou uma laçada e faço um ponto alto, pegando essas duas alcinhas. Então, só o X das pontinhas que tem quatro correntinhas de separação, ó. Tem que ficar bem retinho, ó. Ó, contando com esse X da ponta. Esses todos aqui, com mais essa ponta, dá 21X, tá? 21X. Aí, daqui até aqui vai dar mais 19x. Então, o total, quando a gente fizer tudo, vai dar 40x, tá bom? Ó, então vamos fazer aqui mais um x junto, ó. Duas laçadas, vem aqui, ó. Insiro nesse ponto já trabalhado. Ó, laço o fio, passo só em dois. Dou outra laçada, pulo dois pontinhos de base. Busco o fio. Agora, eu vou dando uma laçada aí. Passando de dois em dois até chegando lá em cima, até chegar lá em cima. Aqui eu faço três correntinhas de separação. Dou uma laçada e faço um ponto alto, pegando essas duas alcinhas, tá bom? Então, vamos fazer até chegar aqui. Na finalização, eu volto com vocês. Ó, vamos fazer o último X. Dou duas laçadas, venho aqui nesse último pontinho já trabalhado, busco o fio, passo só em dois. Dou outra laçada, vem aqui, ó, nesse primeiro ponto que a gente fez já trabalhado, ó, que já tá trabalhado. Busco o fio, dou uma laçada, vou passando de dois em dois até chegar lá em cima. Aí eu faço três correntinhas de separação. Dou uma laçada, faço um ponto alto pegando essas duas alcinhas aqui. Então, fiz aqui o último X e agora a gente vai unir o último X com o primeiro. Então, ó, essa parte de cima aqui do X, ó, conta aqui, ó, uma, duas correntinhas, faço um ponto baixíssimo. Então, a gente finalizou a carreira do X e tem o total de 40X aqui, tá bom? Agora, vamos começar a próxima carreira. A próxima carreira, a gente vai trabalhar lequinhos com picô, revezando com lequinho sem picô, tá bom? Então, e os lequinhos da ponta vai ser maior, porque vai ter quatro pontos altos, o picô mais quatro pontos altos, tá? Ó, então vamos inserir aqui, ó, na primeira correntinha aqui desse primeiro X, um ponto baixíssimo, ó. Agora eu dou uma alongadinha aqui, ó, nesse ponto, busco o fio ali, ó. Tá meio alongadinho, eu faço um ponto baixo alongadinho assim. Mais uma correntinha. Aqui vai equivaler o primeiro ponto alto. Aí eu venho aqui e faço mais um ponto alto. Volto e faço outro ponto alto. Faço mais um ponto alto. Inteirou quatro pontos altos, ó. Ó, quatro pontos altos aqui. Aí eu vou fazer o picô. Um, dois, três correntinhas. Pega essas duas alcinhas aqui e faço um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas. Pega essas duas alcinhas aqui e faço um ponto baixo. Um, dois,
três correntinhas. Pega essas duas alcinhas aqui, faça um ponto baixo. Agora eu faço um ponto baixo, pegando essas duas alcinhas aqui, ó, do topo do ponto alto. Ó, aí eu aperto bem aqui, volto aqui e faço mais quatro pontos altos. Esse é o lequinho da ponta. Então, esse lequinho e o da ponta de cá vão ter oito pontos altos no total. E agora nós vamos fazer, ó, nós vamos fazer aqui, ó, duas correntinhas, prende aqui com ponto baixo, ó, no próximo X. Duas correntinhas e vem aqui e vai revezar com um lequinho simples. Como que é o lequinho simples? O lequinho simples vai ser, ó, dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Aí, depois de fazer o lequinho, faço duas correntinhas, prende aqui no próximo X com ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui no próximo X e reveza com o lequinho com picô. Ó, fizemos o simples, agora o lequinho com picô. Só que como não é a ponta, aqui o lequinho vai ser assim, ó, três pontos altos, o picô mais três pontos altos. Ó, três pontos altos. Vou fazer o picô como eu fiz aqui, ó. Aqui, ó, três correntinhas. Faço um ponto baixo pegando essas duas alcinhas. Três correntinhas, faço um ponto baixo pegando essas duas alcinhas. Três correntinhas, faço um ponto baixo pegando essas duas alcinhas. Agora eu faço um ponto baixo pegando essas duas alcinhas aqui, ó, do topo do ponto alto, ó. Ó, aperto bem aqui. Agora eu venho cá e completo o lequinho com mais três pontos altos. Ó, então nós fizemos o lequinho com picô. O próximo lequinho é o lequinho simples, que nem esse aqui. Então vamos lá, duas correntinhas, prende aqui com ponto baixo no próximo X. Duas correntinhas e vem aqui e faz o lequinho simples, que é dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ó, lequinho simples. Duas correntinhas, prende aqui no próximo X com ponto baixo. Duas correntinhas e vem aqui fazer o lequinho com picô. Ó, três pontos altos. Ó, vou fazer esse picô de florzinha que nem eu fiz aqui e já volto. Ó, fiz esse picô aqui, ó. Formou essa florzinha, né? Igual os outros. Aí eu venho aqui completar o lequinho com mais três pontos altos. Opa! Fiz o lequinho, agora, ó, duas correntinhas, prende aqui no próximo X com ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui fazer o lequinho simples. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ó, então vamos fazer nessa sequência até chegar nessa próxima pontinha aqui, ó. Quando chegar nessa pontinha, eu volto com vocês de novo. Ó, quase chegando nessa ponta aqui, ó. Nessa ponta, o lequinho é maior, ele tem oito pontos altos, né? Então, eu fiz aqui, ó, o lequinho simples, duas correntinhas, prendo aqui no próximo X com ponto baixo. Duas correntinhas, venho aqui, ó, pra esse X da ponta e vou fazer quatro pontos altos. Vou fazer essa florzinha aqui de picô e já volto, tá bom? Então, fiz quatro pontos altos, a florzinha de picô, completa aqui o lequinho da ponta com mais quatro pontos altos.
Então, só o lequinho, os lequinhos das duas pontas que tem 8 pontos altos. Os outros lequinhos com picô tem 6 pontos altos. Ó, assim, né? Esses aqui tem 6 pontos altos. Só o da ponta que tem 8, que é maior. Duas correntinhas, vem aqui no próximo X, ponto baixo. Duas correntinhas, vem no próximo X e fazer o lequinho simples. 2 pontos altos, duas correntinhas e 2 pontos altos. Duas correntinhas, prende aqui no próximo X com ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui fazer o lequinho com picô, que é 3 pontos altos. A florzinha de picô, vou fazer e já volto. Ó, então fiz 3 pontos altos, a florzinha de picô e vou completar aqui o lequinho com mais 3 pontos altos. Opa! Ó. Ó, completei o lequinho. Ó, então depois desse lequinho com picô, faço duas correntinhas, prendo no próximo X com ponto baixo. Duas correntinhas, venho aqui e faço o lequinho simples. 2 pontos altos, duas correntinhas e 2 pontos altos. Vamos fazer nessa sequência até finalizar a volta. Na finalização, eu volto com vocês. Olha, fiz aqui o lequinho simples, estou quase finalizando a volta. Aí eu faço duas correntinhas, prendo aqui nesse X com ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui, ó, nessa correntinha aqui, ó, nessa primeira correntinha, e faço um ponto baixíssimo. Vamos esticar o fio, porque antes da gente continuar as próximas voltas, vamos passar o dourado aqui, tá bom? Na base. Ó, peguei o fio dourado aqui, né? Vamos passar o dourado nessa última carreira aqui, ó, no topo do ponto alto dessa última carreira de ponto alto aqui da base. Vamos começar aqui, num pontinho qualquer. Vou começar mais pra cá, ó. Vou inserir num pontinho qualquer. Aí eu busco o fio, ó. Cada pontinho eu vou buscando o fio e fazendo um ponto baixíssimo. Busco o fio lá atrás e vou fazendo um ponto baixíssimo. Ó. Busco o fio e faço ponto baixíssimo. Nesse espaço grande aqui, vamos buscar o fio e fazer ponto baixíssimo. Vamos buscar, ó, o fio novamente e fazer aqui, ó. Ó. Ponto baixíssimo assim, ó. Agora, eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui, ó, no topo do primeiro ponto alto aqui, ó. Depois desse espaço de duas correntinhas, ó. Fiz. Aí eu continuo fazendo ponto baixíssimo. Cada pontinho de base até completar a volta, ó. Então, nesse espacinho aqui maior que é um pouquinho diferente, tá bom? Então, vamos fazer nessa sequência e quando tiver finalizando aqui, eu volto com vocês, ó. Quase finalizando a volta, ó. Mais um espaço disponível, faço ponto baixíssimo, mais um disponível, ponto baixíssimo. Acabaram os espaços. Aí eu vou esticar o fio, cortar e inserir a agulha de tapeceiro. Inserir a agulha de tapeceiro, passo aqui, ó, debaixo dessas duas alcinhas aqui, ó, do primeiro ponto baixíssimo que a gente fez, ó. Agora, eu levo aqui, ó, lá no meio do último ponto baixíssimo que eu fiz, eu insiro lá e levo o fio lá para trás, ó. Ó, agora eu puxo os dois fios aqui atrás para ajustar esses últimos pontos baixíssimos. Aí, aqui atrás a gente dá um nozinho. Tem que usar a colinha de silicone, tá? Depois eu faço isso. Depois eu faço isso com calma. No arremate tem que usar a colinha de silicone, tá bom? Olha, agora vamos fazer a próxima carreira. Ó, lembra que a gente tinha feito ponto baixíssimo aqui? Então, a próxima carreira vai ser assim. Ó, a gente vai trabalhar argolinhas de correntinhas. Só nas
Nas duas pontas vão ser 14 correntinhas, nessa ponta e nessa aqui que a gente vai começar. 14 correntinhas. Nas outras, a gente vai fazer só 13 correntinhas, tá? E, ó, então a gente vai começar assim, ó. Aqui a gente vai fazer quatro correntinhas, ó, para equivaler um ponto alto duplo, tá? Agora nós vamos fazer a argola de 14 correntinhas. Então vamos começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dou duas laçadas e vou fazer um ponto alto duplo desse lado aqui, ó, no último ponto alto desse lequinho com picô. Ponto alto duplo, ó. Vamos fazer aqui na ponta também, vamos fazer três correntinhas de separação. Se não for na ponta, nós vamos fazer duas correntinhas de separação. Então, aqui nós estamos nessa ponta, então vamos fazer três correntinhas de separação. Ó. Um, dois, três. Aí eu venho aqui, vou fazer ó, dou uma laçada e vou fazer um lequinho de dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos. Agora, como eu já saí da ponta, então eu vou fazer só duas correntinhas de separação, tá? Ó, duas correntinhas de separação. Vou fazer duas laçadas para fazer um ponto alto duplo nesse primeiro ponto alto aqui do lequinho com picô. Então, eu vou fazer o ponto alto duplo. E aqui eu vou fazer 13 correntinhas. Ó, já fiz 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dou duas laçadas, venho aqui no último ponto alto desse lequinho com picô e faço ponto alto duplo. Duas correntinhas de separação, ó. Venho aqui, ó, e vou fazer o lequinho de dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Duas correntinhas de separação. Dou duas laçadas e vou fazer o quê? O ponto alto duplo aqui, ó, no primeiro ponto alto do lequinho com picô. Nós não estamos na ponta, então são 13 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Duas laçadas, venho aqui no último ponto alto fazer o ponto alto duplo. Ó. Então vamos fazer nessa sequência até chegar aqui na ponta, tá? Quando chegar aqui na ponta, eu volto com vocês de novo. Ó, tô chegando aqui na ponta. Na ponta, a argolinha são 14 correntinhas e tem três correntinhas de separação. Ó, aqui, ó, fiz duas correntinhas de separação, fiz lequinho. Para chegar aqui nessa pontinha, nós vamos fazer três correntinhas de separação, ó. Um, dois, três. Dou duas laçadas, vou fazer o ponto alto nesse ponto alto duplo nesse primeiro ponto alto aqui. Como é a ponta, são 14 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Dou duas laçadas e vou fazer o ponto alto duplo nesse último ponto alto aqui. Como eu tô saindo da ponta, aqui são três correntinhas de separação. Um, dois, três. Venho aqui e vou fazer o lequinho de dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Como eu já não tô na ponta mais, eu vou fazer duas correntinhas de separação. Uma, duas. Dou duas laçadas e venho aqui fazer o ponto alto duplo no primeiro ponto alto do lequinho com picô. Não tô na ponta, então são 13 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Dou duas laçadas e venho fazer o ponto alto duplo nesse último ponto alto do lequinho com picô. Duas correntinhas de separação. Venho aqui fazer o lequinho simples de dois pontos altos.
duas correntinhas e dois pontos altos. Então, vamos continuar nessa sequência até finalizar a volta. Quando estiver chegando aqui no final, eu volto com vocês, tá? Olha, quase finalizando aqui, ó, fiz o lequinho. Como eu tô pra chegar aqui na ponta, então vamos fazer aqui, ó, três correntinhas de separação. Vou inserir um ponto baixíssimo aqui, ó, na quarta correntinha. Um, dois, três, quatro. Ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar aqui, ó, pra primeira correntinha, com ponto baixíssimo. Eu dou uma esticadinha assim, venho aqui, ó, busco o fio, fica dois pontos, duas alcinhas assim, aí eu faço um ponto baixo, alongadinho. Aí eu faço mais uma correntinha para equivaler o primeiro ponto alto. Então, nas argolinhas da ponta, a gente vai encaixar 19 pontos altos. Tem só duas pontas, então vai ser 19 pontos altos aqui e 19 pontos altos aqui, tá? Se você quiser colocar alguma coisa marcando aí para lembrar que aqui é 19 pontos altos. E nas outras argolinhas menores, vai ser só 17 pontos altos, tá bom? Ó, então aqui, ó, na argolinha maior da ponta, são 19 pontos altos. Já fiz um, dois, três, vou inteirar 19 e já volto. Ó, tô aqui com 19 pontos altos. Vamos fazer três correntinhas de separação aqui na ponta. Aí vem aqui, ó, nesse lequinho aqui, ó. Deixa o primeiro livre, vem nesse segundo aqui, ó. Faz um ponto baixo. Nesse segundo ponto alto, faz um ponto baixo. No central aqui, ó, no meio do lequinho, vamos fazer aqui, ó. Um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. E agora a gente faz um ponto baixo aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui, ó, pegando aqui antes, ó, tá vendo? O último fica livre, o último ponto alto fica livre. Agora faz duas correntinhas de separação. Três correntinhas de separação é só para sair aqui da ponta e chegar aqui na ponta, três correntinhas de separação. Como aqui já não tá na ponta mais, a gente faz só duas correntinhas de separação. Como aqui é a argolinha pequena, então a gente vai fazer 17 pontos altos. Ó, eu fiz dois, três, ó. Vou inteirar 17. Na ponta a gente fez 19. Aqui eu vou fazer 17, tá bom? 17 pontos altos, duas correntinhas de separação. Agora vamos fazer esse lequinho aqui igual a gente fez aqui, ó. Vem aqui, ó, no segundo ponto alto do lequinho e faz um ponto baixo. Vem aqui no central do lequinho aqui, ó. Faz um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Vem aqui, faz um ponto baixo aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui. Então, fica o primeiro ponto alto livre e o último ponto alto livre. Duas correntinhas de separação. Vem aqui pro próximo argolinha pequena e fazer os 17 pontos altos. Ó, já fiz dois, vou inteirar 17 e já volto. 17 pontos altos, duas correntinhas de separação. Vou preencher aqui o lequinho. Vem aqui no segundo ponto alto, faço um ponto baixo. No central do lequinho, ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. E faço um ponto baixo nesse primeiro ponto alto aqui, ó. Pegando aqui antes, ó. Duas correntinhas de separação. E venho aqui no próximo argolinha fazer 17 pontos altos. Já fiz duas, na hora que eu completar 17, eu volto. Ó, 17 pontos altos, duas correntinhas de separação, vamos preencher aqui o lequinho. No segundo ponto alto, faz um ponto baixo. No meio do lequinho, faz ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. E agora, faço um ponto baixo nesse primeiro ponto alto aqui. Duas correntinhas de separação e vem aqui fazer 17 pontos altos. Ó, já fiz dois, na hora que completar 17, eu volto. Ó, 17 pontos altos, duas correntinhas de separação. Vamos preencher aqui o próximo lequinho com ponto baixo. Aqui no central do lequinho, ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. Faço um ponto baixo nesse primeiro ponto alto aqui. Então, fica o primeiro ponto alto livre e o último. Aqui, como a gente já tá chegando aqui, ó, na ponta, então a gente vai fazer três correntinhas de separação. Um, dois, três. Como é na ponta, a gente vai completar o quê? 19 pontos altos. Ó,
Já fiz dois, vou completar 19 e já volto. Ó, 19 pontos altos, três correntinhas de separação, porque tô aqui na ponta, saindo da ponta. Venho aqui preencher esse lequinho, ó. Segundo ponto alto, eu faço um ponto baixo. No central do lequinho, eu faço ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. E um ponto baixo aqui nesse primeiro ponto alto. Agora eu já saí da ponta, então agora é duas correntinhas de separação. Vem aqui para a próxima argolinha e vamos fazer 17 pontos altos. Vamos continuar nessa sequência até chegar aqui, ó. Chegando aqui, eu vou finalizar junto com vocês, tá? Então, nas próximas argolinhas é tudo 17 pontos altos, tá bom? Tô aqui nessa última argolinha, fiz 17 pontos altos, duas correntinhas de separação. Vem aqui preencher o lequinho, ponto baixo aqui no segundo ponto alto. No central, ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. Faço um ponto baixo nesse primeiro ponto alto aqui. Aqui, como eu tô chegando aqui, ó, na ponta, então é três correntinhas de separação. Um, dois, três. Vem aqui, faço um ponto baixíssimo nessa primeira correntinha aqui, ó, do primeiro ponto alto. Aqui eu faço uma correntinha para equivaler a um ponto baixo. No segundo ponto alto, eu faço ponto baixo. Vou preencher esse grupinho aqui com um ponto baixo para cada pontinho de base, tá bom? Então, cada ponto alto vai levar um ponto baixo. Na hora que chegar aqui no final do grupinho, eu volto com vocês. Preenchi o grupinho todo com ponto baixo. Todos os grupinhos nós vamos preencher com ponto baixo, assim. Os lequinhos perto dessa ponta aqui, ó, esse lequinho e esse lequinho a gente vai preencher diferente, tá? E dessa ponta aqui também, ó. Esse e esse, tá bom? Então tem quatro lequinhos aqui, os que estão pertinho da ponta, que vão ser preenchidos diferente dos outros. Então, todos vão ter uma correntinha de separação, ó. Então, ó, deixa eu tirar aqui. Ó, fiz aqui o último ponto baixo, aí eu faço uma correntinha de separação. Como esse lequinho aqui é próximo da ponta, então eu vou fazer um ponto baixo pegando aqui, ó, nesse primeiro ponto baixo aqui, ó. Faço um ponto baixo aqui, mais um ponto baixo. Onde tem duas correntinhas aqui, ó, no central, eu faço um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Agora eu faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo aqui. E um ponto baixo nesse segundo ponto baixo, tá bom? Então, assim vai ser os lequinhos perto da ponta. Então, ó, esse aqui na hora que a gente estiver finalizando vai ser igual esse. Aqui, ó, esse vai ser igual esse que a gente fez, igual o que a gente acabou de fazer também, tá bom? Os outros lequinhos que não é perto da ponta vai ser um pouquinho diferente. Tudo vai ter uma correntinha de separação. Uma correntinha de separação e vem fazer os pontos baixos em cada ponto alto de base. Vou completar aqui, ó, os pontos baixos aqui nesse grupinho e já volto. Ó, preenchi com todos os pontos baixos aqui o grupinho, né? Aí eu faço uma correntinha de separação. Esse lequinho vai ser diferente porque não é perto da ponta. Então, aqui, ó, vai ser assim, ó. A gente não vai fazer ponto baixo nesse primeiro ponto baixo aqui, ó. Vai deixar esse livre e o último livre. Então, a gente vai começar aqui, ó, no segundo. Ponto baixo aqui no segundo, ponto baixo. Vem no central do lequinho, faz ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. E faz um ponto baixo só nesse primeiro ponto baixo aqui, ó. Então, ó, o primeiro ponto baixo e o último ponto baixo ficaram livres, tá vendo? É diferente desse aqui perto da ponta, porque esse aqui a gente fez ponto baixo em todos os pontos baixos. Por isso que é diferente. Esse aqui é menorzinho. Uma correntinha de separação e vem aqui preencher o grupinho com ponto baixo. Preencher todos os pontos altos de base com ponto baixo. Vou preencher aqui tudo e já volto. Ó, preencher os pontos baixos aqui. Agora, uma correntinha de separação, vou deixar o primeiro ponto baixo livre, venho aqui pro segundo ponto baixo, faço um ponto baixo. Venho aqui pro central, faço um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Agora, faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo aqui, ó.
uma correntinha de separação e venho aqui para o próximo grupinho preencher todos os pontos altos com ponto baixo. Vou completar os meus e já volto. Ó, completei com os pontos baixos, ó. Uma correntinha de separação. Vou deixar esse primeiro ponto baixo livre. Vem para o segundo, faço ponto baixo. Vem aqui no espaço de duas correntinhas, faço um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo aqui, ó. Deixo esse último livre. Uma correntinha de separação e venho aqui preencher o próximo grupinho com os pontos baixos. Vou preencher aqui com pontos baixos e já volto. Ó, preenchi com pontos baixos e tô chegando aqui na ponta. Os dois lequinhos perto da ponta são diferentes, que a gente preenche todos os pontos baixos com ponto baixo. Então, aqui, ó, faço uma correntinha de separação. Vem aqui, ó, faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo. Nos outros a gente deixou livre, né? O primeiro ponto baixo. Vem aqui no segundo ponto baixo. No central aqui que tem duas correntinhas, eu faço ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. Faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo. Faço um ponto baixo nesse segundo ponto baixo. Então, os lequinhos próximo à ponta, a gente preenche tudo com ponto baixo. Uma correntinha de separação e vem aqui preencher com todos os pontos altos com ponto baixo. Vou preencher aqui com todos os pontos altos com ponto baixo e já volto. Então, ó, preenchi com pontos baixos, uma correntinha de separação e vou fazer esse lequinho que é próximo aqui da ponta. Então, vou preencher tudo com ponto baixo, ó. Nesse primeiro ponto baixo, eu faço ponto baixo. No segundo, faço ponto baixo. Nesse espaço de duas correntinhas, eu faço ponto baixo, duas correntinhas e ponto baixo. Aí, eu faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo e um ponto baixo no segundo ponto baixo. Uma correntinha de separação e começa o próximo grupinho. Vou acabar de preencher aqui com ponto baixo e já volto. Preenchi com os pontos baixos, uma correntinha de separação. Esse lequinho aqui a gente salta aqui, ó. Primeiro ponto baixo, deixa livre. Aí vem aqui no segundo ponto baixo, ponto baixo. No central do lequinho, faço ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. Faço um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo aqui, ó. Deixa o último livre. Ficou o primeiro ponto baixo livre e o último. Uma correntinha de separação e vamos pro próximo grupinho fazer os pontos baixos. Então, vamos continuar nessa sequência até finalizar aqui, ó. Quando tiver aqui, ó, no final da volta, eu volto com vocês, ó. Quando tiver chegando aqui no final, esse lequinho aqui a gente preenche com todos os pontos baixos, tá bom? Porque é do lado aqui da ponta. Os outros lequinhos a gente faz igual a gente fez esse aqui, ó. Tá bom? Deixando o primeiro ponto baixo livre e o último ponto baixo livre. Ó, preenchi aqui a última argolinha. Uma correntinha de separação. Esse lequinho aqui é próximo da ponta. Então, aqui, primeiro ponto baixo a gente preenche com ponto baixo. Segundo ponto baixo, um ponto baixo. Nesse espaço de duas correntinhas, ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. Faça um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo. E um ponto baixo nesse segundo ponto baixo. Uma correntinha de separação. Vem aqui, ó. Nessa primeira correntinha que a gente fez nesse grupinho aqui, ó, que equivale a um ponto baixo, e faça um ponto baixíssimo, uma correntinha e corta o fio. Que agora a gente vai trabalhar com fio dourado, tá bom? Olha, a próxima carreira nós vamos trabalhar na alcinha de trás desses pontos baixos aqui. Nós vamos trabalhar pontos baixos. E porque, ó, aqui na argolinha pequena, a gente colocou 17 pontos altos. Então, no rumo do ponto alto 9, nós vamos fazer uma florzinha de picô que nem a gente fez aqui, ó. Tá? Aí eu marquei para não esquecer. Tem duas argolinhas que a gente fez 19 pontos altos, que são as argolinhas da ponta. Então, nas argolinhas da ponta, ó. A gente vai fazer o picô no ponto no rumo do ponto alto 10. Então, eu marquei de vermelho, ó. Vermelho aqui
E nessa ponta aqui, ó. Então, se você quiser marcar só as argolinhas grandes para lembrar que na hora de fazer o picô é no rumo do ponto alto 10, tudo bem, tá? E lembra que nas argolinhas pequenas, que são a maior parte, a gente vai fazer o picô no rumo do ponto alto 9, ó. Eu contei aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ó. Tá bom? E a gente vai trabalhar na alcinha de trás. Ó, então vou começar aqui, ó. Vou começar duas argolinhas antes dessa ponta aqui, ó. Essa ponta aqui tem 19 pontos altos. Essa aqui tem 17, essa tem 17. Vou começar nessa aqui, ó. Duas antes da ponta, tá bom? Aqui a gente sempre vai fazer, quando chegar aqui, uma correntinha de separação e pular um ponto baixo aqui, ó. Já vai pro segundo, tá? Vai deixar o primeiro livre e o último livre. Mas eu vou fazer aqui que vocês vão entender melhor. Então vamos começar aqui, ó, por essa aqui, ó. Como é o início, eu vou começar aqui no quarto ponto alto. Depois, quando eu estiver completando a volta toda, a gente completa os pontos baixos desse conjuntinho. Mas como é para começar, então vamos começar aqui no quarto, pegando aqui a alcinha de trás. Eu pego o nosso fio dourado. Ó, aí eu prendo o nosso fio dourado, aí eu faço uma correntinha para equivaler um ponto baixo. Agora eu pego esse fio aqui, ó, vou prender ele só uma vez aqui atrás, ó. Prender ele com um ponto baixo, ó, peguei na alcinha de trás. Ponto baixo, ó, agora eu já deixo esse fio solto porque eu vou usar ele para amarrar na outra ponta de fio que tiver na hora que finalizar a volta, tá bom? Ó, aí já vou fazer ponto baixo até chegar ali no ponto alto, no rumo do ponto alto 9, que aí nós vamos fazer a florzinha de picô. Ó, peguei na alcinha de trás, ó. Tá vendo? Eu marquei aqui, ó, peguei na alcinha da frente, ó. Então aqui atrás a alcinha de trás tá livre. Então aqui eu vou fazer o picô. Ó, vou fazer, ó, fiz o ponto baixo, vou fazer três correntinhas, pego aqui nessas duas alcinhas aqui e faço um ponto baixo. Ó, três correntinhas. Pego aqui nessas duas alcinhas e faço um ponto baixo, três correntinhas. Pega aqui nessas duas alcinhas e faço um ponto baixo. Agora eu pego essas duas alcinhas aqui, ó, lá embaixo, faço um ponto baixo e ficou pronto a florzinha, ó. Vamos apertar bem assim, ó, para ficar bem caprichadinho. Aí eu continuo a fazer os pontos baixos, pegando a alcinha de trás, até completar o grupinho todo. Ó, esse como é o primeiro grupinho que a gente começou, ele vai ficar completo de pontos baixos só na hora que a gente completar a volta, né? Tá bom? Aí, nessa volta toda, quando chegar aqui, a gente faz uma correntinha de separação. Vai pular um ponto baixo, vai para o próximo e faz um ponto baixo. Vai para o central do lequinho, e no central a gente faz ponto baixo, duas correntinhas, ponto baixo. Aí sai aqui, faz um ponto baixo nesse primeiro ponto baixo aqui, ó, pegando aqui antes, ó. Aí ficou o primeiro ponto baixo livre e o último ponto baixo livre. Depois de fazer isso, vai uma correntinha de separação e vem aqui começar a fazer os pontos baixos nesse próximo grupinho. Ó, então a gente vai completando os pontos baixos até chegar ali no rumo, ó, do ponto alto 9. E ali a gente vai fazer a florzinha de picô. Ó, tô chegando lá. Cheguei aqui, ó, no rumo do ponto alto 9 e vou fazer a florzinha de picô. Faço aqui, ó, ponto baixo, três correntinhas. Prendo aqui com essas duas alcinhas com ponto baixo. Três correntinhas, opa, solto aqui. Três correntinhas, prendo aqui com essas duas alcinhas, um ponto baixo.
três correntinhas, prendo aqui nessas duas alcinhas que é o ponto baixo. Agora eu prendo aqui embaixo, ó, próximo aqui é o ponto baixo aqui dessa carreira. Pega essas duas alcinhas, aperto bem, ó, ficou pronta a florzinha. Agora eu saio completando com pontos baixos esse grupinho, ó. Até fazer pontos baixos no grupinho todo. Ó, aqui o último. Então, quando a gente completa o grupinho, a gente faz uma correntinha de separação. Ó, o que que a gente vai fazer? Deixar o primeiro livre e o último livre. Então, vem aqui, ó, deixa esse ponto baixo livre, vem aqui pro segundo, faço ponto baixo. Vem aqui para esse aqui, faço outro ponto baixo. Vem aqui pro central do lequinho e faço um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Vem aqui, ó, nesse primeiro ponto baixo, ponto baixo. Nesse segundo ponto baixo, ó. Deixei o último livre. O importante é deixar o primeiro e o último livre. Você vê que esse lequinho aqui é maior do que esse. Mas a regra é igual. Qual que é a regra? Deixar o primeiro ponto baixo livre e o último ponto baixo livre, tá bom? Então, ó, primeiro livre e último livre. Uma correntinha de separação. Agora eu vou vir aqui, ó, para esse grupinho maior em que nós vamos fazer a florzinha de picô aqui no rumo do ponto alto 10, tá bom? Então, ó, vou começar, eu fiz uma correntinha de separação, vou fazer aqui os pontos baixos. Ó, chegou aqui no rumo do ponto alto 10, ó. Ponto baixo. Agora eu vou fazer a florzinha de picô aqui e já volto com vocês, tá bom? Ó, acabei de completar a florzinha de picô. Agora eu vou completar com ponto baixo todo o grupinho, pegando a alcinha de trás. Então, a lógica dessa carreira será desse jeito. A gente só tem que prestar atenção onde vai colocar a florzinha de picô, tá bom? Ó, uma correntinha de separação, vou saltar o primeiro ponto baixo, vem aqui, ó, no próximo ponto baixo, ponto baixo. No próximo ponto baixo, ponto baixo. No central, onde tem duas correntinhas, ponto baixo, duas correntinhas, um ponto baixo. Agora eu faço um ponto baixo nesse próximo ponto baixo, um ponto baixo nesse próximo ponto baixo. Deixei o primeiro livre e esse último aqui livre. Uma correntinha de separação e venho fazer o próximo grupinho, tá bom? Então, assim será a sequência dessa carreira. Na hora que estiver finalizando, eu volto com vocês. Ó, quase finalizando a volta, ó. Fiz aqui esses detalhes aqui, ó, do lequinho, né? Aí, faço uma correntinha de separação. Venho aqui completar o primeiro grupinho que a gente fez com ponto baixo, ó. Ponto baixo. Ponto baixo, o último ponto de base disponível, ponto baixo. Aí a gente corta o fio e vou inserir a agulha de tapeceiro. Olha, inseri a agulha de tapeceiro. Agora eu venho aqui, ó, na cabecinha desse segundo ponto baixo aqui, ó. Passo debaixo dessas duas alcinhas. Agora eu vou ali, ó, no último ponto baixo que a gente fez, passo aqui, ó, debaixo dessa alcinha aqui. Agora, insiro aqui, ó, nessa outra alcinha aqui, levando para trás, ó. Nesse ponto baixo, ó. Levando aqui para trás o fio. Ó. Agora, eu ajusto aqui as duas pontas. Aqui atrás tem duas pontas de fios. A gente pode amarrar, mas tem que usar a colinha de silicone, tá? Para arrematar. Depois, eu faço isso com calma. Tá? Olha, agora eu vou pegar o fio no, dourado novamente e nós vamos passar a carreirinha de pontos baixíssimos aqui, ó. Tá bom? No topo desses pontos altos aqui, ó. E abaixo do ponto baixo. Ó, eu vou começar. Vamos começar aqui no 1, 2, 3, 4. No quarto aqui. Depois a gente completa o grupinho, tá bom? Na hora de finalizar a volta.
Mas vamos começar aqui, ó, no quarto ponto alto aqui. Insere agulha, busca o fio e faz ponto baixíssimo. Em todos os pontinhos de base disponíveis aqui no conjuntinho. Ó, aqui o último pontinho disponível. Agora, ó, tá vendo que tem um espacinho grande aqui? A gente busca o fio e faz um ponto baixíssimo. Agora a gente vai fazer um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto baixo aqui, ó, pegando antes. Ó, agora no próximo espacinho aqui, ó, ponto baixíssimo. Nesse espacinho de duas correntinhas, vamos buscar o fio, ponto baixíssimo. Agora a gente vai inserir, ó, no próximo ponto baixo, antes dele, ó, dá um jeito de inserir aí um ponto baixíssimo. No próximo espacinho aqui, ó, ponto baixíssimo. Nesse espacinho grande aqui, ponto baixíssimo. Daqui eu já vou aqui, ó, pro primeiro ponto alto aqui, ó, pegando aqui antes dele, fazer ponto baixíssimo nesse próximo grupinho. Completar o grupinho todo com ponto baixíssimo. Assim será a lógica dessa carreira de pontos baixíssimos. Completa o grupinho todo com ponto baixíssimo. Aí chega aqui, ó, nesse espacinho grande aqui, ponto baixíssimo. Agora eu faço um ponto baixíssimo antes desse ponto baixo aqui, ó, pegando nele aqui, ó. Ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo no próximo espacinho. Próximo ponto baixíssimo nesse próximo espacinho aqui, ó. Chegou aqui no espacinho de duas correntinhas. Aí faço um ponto baixíssimo. Agora eu faço um ponto baixíssimo pegando esse primeiro ponto baixo aqui, ó, depois das duas correntinhas. Próximo espacinho, ponto baixíssimo. Próximo espacinho, ponto baixíssimo. No espacinho grande aqui, ó, ponto baixíssimo. Daqui eu já vou aqui, ó, pro primeiro ponto alto do próximo grupinho completar os pontos baixíssimos, tá bom? Assim será a lógica dessa carreira. Na finalização aqui eu volto com você. Olha, quase finalizando a volta. Ó, vou completar esse grupinho aqui, ó. Último espacinho disponível, eu corto o fio, insiro a agulha de tapeceiro. Inseri a agulha de tapeceiro, passo aqui, ó, debaixo dessas duas alcinhas aqui, ó, desse primeiro ponto baixíssimo. Agora leva ali no último ponto baixíssimo, ó. Insiro aqui bem no meiozinho dele e levo o fio lá para trás. Aqui atrás tem duas pontas de fio, a gente ajusta, ó. Na hora que ajusta aqui atrás, ajusta aqui na frente, ó. Ó. Agora aqui a gente tem que fazer o acabamento usando a colinha de silicone, tá bom? Depois eu faço isso com calma. E assim finalizamos o nosso passo a passo. Espero que tenham gostado e até o próximo. Beijos!